Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai estar desenvolvendo aí um novo modelo das nossas tábuas aí de corte. Tábua de corte, tábua para você colocar alguma panela, alguma coisa em cima, mas com os designs exclusivos que são totalmente nossos, beleza? Ó, esse é um dos modelos que a gente já tem, né, que eu acho bem bacana. Esse cabo dela fica bem diferenciado, né? Bem legal. E a gente vai começar a brincadeira aqui, da onde a gente gosta, né? O ar livre, com essa bancada e com esse céu azul aqui. Então, bora para o dia de hoje. Vamos ver o que que sai aí dos serviços. Aí pessoal, já demos mais uma adiantada. Uma das coisas que eu estava fazendo ali, que vai ser um dos acabamentos da tábua, é um esboço, né, mais ou menos, da nossa logo, né, de uma das partes da nossa logo, que é a cabeça do touro, que o intuito é o quê? É fazer com que a empunhadura, o cabo ali, fique com esse acabamento com a nossa logo. Então confira aí que eu acho que vai ficar bem legal. Aí pessoal, o esboço já tá feito, né? Quando a gente faz um esboço, sempre fica tudo meio que literalmente rabiscado, né? Não dá pra ver muita coisa, mas eu achei que ficou meio que bacana aqui os traços aqui do cabo, né? A gente vai melhorar algumas coisas, né? E vai modificando. O importante é a gente ver depois o trabalho finalizado. Beleza? Então daqui a pouco eu volto com vocês, mexendo, fazendo os cortes, decidir se é isso mesmo que a gente vai fazer no cabo, e vamos que vamos. Bom pessoal, agora a gente vai começar a dar início aos cortes, né? Vamos ver o que que vai sair, mas eu achei que o esboço aqui do cabo ficou bem bacana, vamos ver o que que vai sair. Hoje a gente tá com som ao fundo das máquinas trabalhando, né? O pessoal tá fazendo todo, refazendo a estrada aqui. Que esse período de chuva estava bem ruim, estava ruim para a gente passar aqui, mexer algumas coisas aqui, talvez mexa um pouquinho do acesso nosso aqui, mas esse não é o foco do vídeo. É só para vocês saberem que esse barulho, esse som ao fundo aí, é do maquinário que está trabalhando na estrada, que é extremamente necessário para a gente que mora no sítio, né? Então é isso, pessoal. Vamos lá, início os trabalhos. Deixei todas as ferramentas separadas aqui, mas aqui prioritariamente vai ser a tico-tico que nós vamos dar início, porque tem bastante cortinho ondulado, né? Principalmente o cabo. Então a maquita acho que a gente quase não vai usar, né? Então vai ser principalmente a tico-tico. Bora para os trabalhos. Aí pessoal, primeira etapa quase concluída, né? Que deu umas pegadinhas ali, mas eu achei que ficou bem bacana a pegada aqui, ó, do cabo. Ó, que legal que ficou aqui. A gente vai ter que dar uns trabalhinhos aqui, um acabamento, mas a hora que vier com a tupia aqui fazendo arredondamento dela, o acabamento, eu acho que vai ficar bem bacana. Eu achei que essa pegada aqui ficou diferenciada. E eu particularmente gostei desse design final aqui, né? Então acho que é isso. Vamos fazer os trabalhos aqui, dar o acabamento com a tupia, arredondar ela, né? E aí a gente volta aqui para vocês verem. Mas é a primeira etapa que eu já acho que ficou bem bacana. Beleza? Então agora até aqui a gente vem com a tupia para deixar ela arredondadinha, bonitinha. Depois a gente vem com uma quebra de lixa para deixar ela prontinho.
Aí pessoal, mais uma etapa concluída. Agora falta só os toques finais, né? O acabamento. Mas eu particularmente, não sei vocês aí, mas eu gostei muito desse cabo. Eu achei que esse cabo ficou sensacional. E olha como que a gente consegue, né? Sair de uma peça bruta e trabalhar ela com muito carinho aí, gostando da madeira, gostando do trabalho. Olha isso, esse acabamento. Aqui a gente vai vir com lixa fina ainda. Aqui a gente vai ter que ser uns retoques bem leve, que é só para trazer o acabamento dela de volta. Olha isso. Eu gostei bastante. Quero que vocês comentem aqui o que vocês acharam. Beleza, pessoal? Então é isso. Eu achei que ficou muito bacana esse acabamento aqui, ó, que eu dei essa quebradinha aqui. Mas comenta aí pra mim o que vocês acharam e eu quero ver o processo final disso daqui. A gente vai dar uma quebrada de uma desbastada aqui de lixa. Eu particularmente gosto mais rústico e depois lá no final a gente vem com óleo mineral. Aí, pessoal, ó, processo praticamente quase finalizado. Falta um leve acabamento com a lixa. Eu vou falar para vocês, eu curti demais. Olha esse acabamento do cabo. Aqui a gente ainda vai dar alguns acabamentos. Eu vou finalizar em outro momento, mas eu vou trazendo esse vídeo para vocês também, né? Porque aqui precisa ser um acabamentinho mais fino, mas eu curti pra caramba. Quero que vocês comentem aí depois o que que acharam desse modelo, né? Provavelmente vai ser o modelo pecuária, mas eu curti pra caramba. Quero que vocês falem aí. E o que é mais gratificante disso, pessoal, é você ver o antes e depois, né? Como até comentei esses dias aí. Tudo que você pega para fazer o acabamento, eu particularmente gosto dessa parte mais rústica. E olha esse acabamento, né? Esse lado eu acho mais bonito do que esse. Essa posição. Mas eu curti demais. Clica aí no canal, se inscreva, ative as notificações, clica no joinha, a curtida sua é muito importante para que o nosso vídeo seja notado aí pela plataforma e ele entregue para mais pessoas. Beleza? Então deixa sua curtida, clica no botãozinho, se inscreva no canal. E é isso. Nos vemos na finalização desse projeto aqui. Fala, turma! Conseguimos finalizar no mesmo dia. Eu precisei dar uma saída, mas depois nós voltamos. E olha esse acabamento, gente. Esse cabo ficou surreal, né? Olha isso. Olha esse acabamento. Vou mostrar pra vocês de perto. Esse cabo aqui foi o diferencial da coisa. Achei que ele ficou muito bacana, ó. Você pode ver que o óleo ainda não puxou muita madeira, não puxou, né? Mas eu achei que ficou muito legal. E é isso, pessoal. O vídeo de hoje eu vou ficando por aqui. Ficou bem bacana, né? Eu gostei. Foi uma coisa que surpreendeu positivamente. Gostei bastante desse acabamento, desse trabalho específico. Comentem aí pra mim o que vocês acharam. Vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Nos vemos no próximo vídeo. Tem bastante conteúdo bacana aqui no canal. Então não deixe de acompanhar. Deixa sua curtida. Se inscreva no canal para acompanhar cada conteúdo que eu posto aqui. Beleza? Vou ficando por aqui. Quem quiser acompanhar um pouquinho mais dos nossos produtos, da nossa linha de produtos, bonés, licores e as nossas tábuas, é só clicar no link que vai estar aqui abaixo na descrição do perfil. Vai para nossas redes sociais. Peça que nós enviamos para o Brasil inteiro. Beleza? Vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Grande abraço e beijo no coração de cada um de vocês. E lembre-se sempre, não desista. Alguém pode estar se inspirando em você.